natalia yes okay everybody please rise and welcome his excellency michel temer president of brazil I would like to invite our president and CEO, Susan Siegel, to the podium who will give the welcoming remarks. Susan? tarde. É dar as boas-vindas a todos. That's the extent right now of my brave or not so brave Portuguese. The Americas Society and Council of the Americas are honored to have with us today His Excellency Michel Temer, President of Brazil. Before we begin, I would like to give a special welcome to Luis Almagro, Secretary of the OAS, Roberto Acevedo, Director General of the World Trade Organization, Alicia Barcena, Executive Secretary of the United Nations Economic Commission for Latin America and the Caribbean. Jose Serra is not here. Alexandre de Moraes, Minister of Justice and Citizenship of Brazil. My friend, old friend, Enrique Mireles, Minister of Finance of Brazil. Mauricio Quintela, Minister of Transportation. Fernando Becerra, Minister of Mines and Energy. Jose Sarney, Minister of the Environment. Wellington Moreira Franco, Executive Secretary of Investment Partnerships. Ken Hyatt, Acting Under Secretary of Commerce of the United States. And of course, my dear friend, Sergio Moral, the new Ambassador of Brazil to the United States. And Ambassador Amaral, thank you so much for making this happen. I also want to welcome Fred Arruda, Special Advisor to the President, and of course, Ambassador Patriota, who's the Brazilian Ambassador to the United Nations. And if I forgot anybody, I apologize, and I will make a great big welcome to the entire Brazilian delegation. Uh, also, we have in the audience, I apologize, anna Cabral Peterson, Consul General of Brazil. She's out there someplace. Um, I want to thank our collaborators of today's event, the American Chamber of Commerce for Brazil, Brain, Brazil Investments and in Business, and the Brazilian American Chamber of Commerce. And I want to thank our 2016 Presidential Series sponsors, AES, Citi, Corporación America, and Microsoft, and the sponsors of today's programs, General Motors and HSBC. Finally, I want to welcome everyone from around the world. That is, draw, that is joining us via webcast, and thank our global webcast sponsor, Telefonica. In a minute, I will pass the agenda, the microphone to, to the A- America Society Council of the Americas Chairman, Andres Gluski, to introduce the president. Introduce the president. The president's speech will be in Portuguese. You have translation and devices. The president will have to leave. Um, at 1:30, because he has an appointment with Vice President Biden. However, we have very exciting news in that um, Secretary or uh, Minister Mireles will come to the podium, will make a brief presentation after the president leaves, and will then uh, we have a series of ministers who will answer questions um, from the audience. With that, I'd like to introduce our chairman. Andres Gluski. Uh, thank you, Susan. Boa tarde, a todos. It's really a pleasure to have you all here today, and especially having uh, His Excellency uh, President Michel Temer, and along with many of his ministers here. I think that uh, we all know this. The situation uh, in brazil. it's been a situation of uh, an economic uh, recession, the strongest one that they've had in 30 years, uh, a political crisis when president temer uh, took office. on the other hand, he has shown tremendous courage in terms of the new initiatives that he's undertaken to make reforms to some of the fundamental problems in brazil, whether it be labor laws, pension reforms, opening up the infrastructure sectors, Including oil to greater private sector participation. These are really fundamental reforms that many people have been wanting Brazil to enact so that it could reach its full potential. Now, President Temer is really, we believe, the man for the task. He's a man with vast experience in Brazil. He's been three times Speaker of the House, he's been Vice President, he was elected five times as leader of his party. So it's really going to take a tremendous action. Between the executive and the parliament, the Congress, to make these reforms happen. But we're already seeing the sort of first green shoots of a recovery of confidence in Brazil. We're seeing a, a turnaround. Certainly, those of you who have been invested in the stock market have seen the dramatic recovery of some of the companies. So, with that, I'd like to welcome His Excellency Michel Temer to the podium. Thank you very much. Eu quero começar cumprimentando o senhor André Bluski, que é presidente do Conselho de Administração do Conselho das Américas, a senhora Susan Sigal, presidente do Conselho das Américas, o senhor Luiz Almagro, secretário-geral da Organização dos Estados Americanos, o embaixador Roberto Azevedo, diretor da Organização Mundial do Comércio, os senhores ministros de Estados, todos que me acompanham, o embaixador Sérgio Amaral, o embaixador Antônio Patriota. As senhoras e senhores, empresários, investidores, representantes é, do governo. Eu quero, em primeiro lugar, dizer da alegria, da satisfação que tenho por vir é, falar aos senhores, agora como presidente do Brasil. Já estive ao convite da senhora Souza Sigel e outras oportunidades, falando aqui no Conselho das Américas, e sempre com, com bons resultados. Não houve ocasião que eu viesse a este encontro, em que não houvesse, digamos, uma repercussão eh, positiva do encontro que mantivemos eh, no passado. Mas, particularmente agora, eu e daí o meu agradecimento pela oportunidade e pela presença quantitativa e qualitativamente muito significativa que estou aqui a verificar. Então, em breves palavras, eu confesso que eu farei, farei uma introdução. É, ao depois do almoço, terei que sair, mas o ministro da Fazenda, o ministro Meirelles e outros ministros estarão aqui. O ministro Meirelles também fará uma alocução pelo Ministério da Fazenda. Mas eu quero, em primeiro lugar, dizer que todos os senhores e senhoras sabem que no Brasil nós passamos por um brevíssimo período de certa, digamos assim, instabilidade política. Não uma instabilidade Definitiva, mas relativa à instabilidade política, na medida que se verificou um processo político que levou a um impedimento. E neste período, eu assumi durante quatro meses, interinamente, a presidência da República, portanto, naquele instante, eu tomava muito cuidado com as medidas que haveriam de ser processadas no Estado brasileiro, embora muito necessárias. E, sem embargo disso, o fato é que, ao longo desse período de quatro meses, eu estou é, definitivamente ocupando a presidência de 20, 22 dias para cá, mas o fato é que uh, eu faço sempre uma distinção entre a figura do presidente da República e a instituição presidência da República. Quem estiver exercendo a presidência da República deverá fazê-lo na sua plenitude. E por isso mesmo. Que embora ainda no período da interinidade, o que nós fizemos foi exata e precisamente levar adiante projetos que julgávamos indispensáveis ao país. Indispensáveis, que como dito aqui nós estamos na vida pública há algum tempo e, e há muitíssimos meses atrás, dez, doze meses, nós lançamos até eu ainda vice-presidente lançamos um documento chamado uma ponte para o futuro, porque nós verificávamos que seria impossível o governo Continuar naquele rumo. E até uh, sugerimos ao governo que adotasse as teses que nós apontávamos naquele documento chamado Ponte uh, para o Futuro. E, como isso não deu certo, não houve adoção, uh, instaurou-se um processo uh, que culminou agora com a minha efetivação como Presidência da República. E a primeira coisa que eu estou fazendo. Ao longo desse período, é exata e precisamente transmitir a realidade econômica do nosso país. Qual é a primeira realidade econômica que nós uh, enfrentamos? Foi um déficit orçamentário muito grande. Na verdade, uh, quando lá chegamos, uh, já se anunciava um déficit de 96 bilhões, que ao depois, constatamos, era de 170 bilhões e 500 milhões. Um déficit fruto. Exata e precisamente de medidas que haveriam ter sido tomadas há muito tempo atrás e que não foram e que por isso geraram esta instabilidade financeira no nosso país. Apanhamos também uma situação de desemprego muito acentuada, quase 12 milhões de desempregados e, portanto, haveríamos, embora com muita cautela, mas haveríamos desde logo de enfrentar essas questões. E a primeira ideia que ocorreu. Foi exatamente isso. Bom, nós precisamos ter uma integração, uma interação muito grande entre o Poder Legislativo e o Poder Executivo, porque na democracia você não tem autoritarismos. Então você precisa, exata, e precisamente ter uma, uma interlocução muito forte com o Legislativo eh, Nacional. E o primeiro registro que faço é que, desde o instante em que assumi a presidência da República, em face naturalmente da experiência que já foi anunciada aqui, da minha. A, da minha interlocução muito, muito fácil eh, com o Legislativo Nacional, nós levamos adiante projetos que lá estavam paralisados há mais de 10, 11 meses. Não havia uma integração entre a atividade do Executivo e do Legislativo. E eu registro esse fato preambular exato e precisamente porque, quando nós mandamos a primeira das reformas, eh, que é uma proposta de emenda constitucional fixadora do teto de gastos para a união né? ou seja você só pode gastar aquilo que arrecada esta ideia é, a força motriz dessa proposta de emenda constitucional é, nós mandamos na convicção de que nós vamos conseguir aprová-la e o que que é essa proposta de emenda constitucional ela permite que a cada orçamento você só possa acrescentar a inflação do ano passado e nada mais do que isso para que pouco a pouco você consiga equilibrar o orçamento brasileiro. Tenho até pesquisas reveladoras de que se essa proposta de emenda constitucional do teto dos gastos tivesse sido eh, tomada há quatro anos atrás, a esta altura não teríamos déficit algum no Estado eh, brasileiro. Bom, mandamos isso para lá. Depois de aprovarmos uma série de medidas, não vou cansá-los com as medidas que nós aprovamos nesses quatro anos, mas mandamos essa proposta da, da emenda. Da, do controle dos gastos, que está sendo processada com muita rapidez lá no Congresso Nacional, e até registro aos senhores e senhoras que hoje pela manhã eu recebi telefonema de três líderes partidários que irão uh, fechar questão uh, para votar a, a, o teto dos gastos. Fechar questão lá significa o seguinte: nenhum deputado, nenhum senador poderá votar contrariamente àquela matéria. Ou seja, nós temos um apoio significativo. Uh, no Congresso Nacional. Esse é o primeiro ponto. Mas, como consequência deste primeiro ponto, nós temos um déficit previdenciário muito grande, que é uma questão das pensões, o senhor sabe, que aflige muitos países do mundo, mas, particularmente no Brasil, isso tem sido uma angústia permanente no nosso sistema uh, financeiro, no nosso sistema orçamentário. E, por isso, também, estamos preparando, ultimando as, as conversas né, e o preparo de uma reforma radical do sistema previdenciário. Nós vamos mandar logo mais adiante esta proposta ao Congresso Nacional. Sempre é uma proposta mais difícil, haverá sempre resistências, mas haverá muito convencimento, porque nós estamos também cuidando de divulgar o máximo possível a necessidade dessa modificação é, de natureza constitucional também, natureza é, previdenciária. E, ao mesmo tempo, exata e precisamente para garantir o emprego, nós estamos inovando no que estamos chamando de readequação da legislação tributária. Ou seja, é preciso que se estabeleça algo que logo mais relatarei, já vem sendo feita pelos tribunais superiores, que é permitir que as convenções coletivas, que as convenções coletivas, Façam prevalecer o acordado entre trabalhadores e empregadores em função daquilo que está legislado. Porque o objetivo básico, em primeiro lugar, é manter o emprego, portanto, não gerar instabilidade social. Mas, ao mesmo tempo, esta é outra vertente, é garantir a arrecadação. Porque quando você perde o emprego, você diminui a arrecadação, de um lado, e tem gastos, porque daí você tem que manter o chamado seguro-desemprego. Então, nós estamos, estou rapidamente falando destas três reformas que são fundamentais para o Estado brasileiro. E, no particular, e vejam, eu disse há pouco aos senhores empresários que se reuniram comigo, que é interessante como a pregação das ideias, elas valem a pena. Nós estamos falando disso há uns 10, 12 meses para cá. E agora, há duas, três semanas atrás, os tribunais superiores o Tribunal Superior do Trabalho e o Supremo Tribunal Federal, em casos concretos, decidiram precisamente isto: que é possível estabelecer em convenção coletiva algo que seja de interesse de empregados e empregadores. E, de outro lado, até mesmo o horário de trabalho pode ser é, acordado entre as categorias profissionais e as categorias é, dos empregadores. Bom, mas é claro. Que isso não basta. O que eu vim fazer aqui, estou fazendo aqui, estamos fazendo aqui, acompanhado de seis, sete, sete ministros que nos acompanham, é, é falar da infraestrutura brasileira, que é exata e precisamente onde os senhores empresários poderão ter uma, um interesse maior. Mas, é claro, quando eu fiz as preliminares que aqui acabei de mencionar, foi para revelar que no Brasil hoje nós temos uma estabilidade política extraordinária, por causa da relação muito adequada entre o Executivo e o Legislativo. Não é? Temos uma estabilidade política, o que também dá segurança jurídica, porque nós temos alardeado que lá no Brasil o que for contratado será cumprido. Muitas e muitas vezes as pessoas não investem por duas razões. Em primeiro lugar, pela in eventual instabilidade política. Em segundo lugar, pela, pela insegurança de natureza jurídica. E esta segurança nós estamos, digamos assim, divulgando, alicerçando. Uh, e divulgando o máximo uh, que se possa fazer. E nós não ficamos ainda nestas concepções. Nós somos mais adiante. Ainda recentemente uh, lançamos um programa de, de parcerias, de investimentos, uh, para fazer algo que está previsto na nossa Constituição, porque eu não poderia fazer nada que estivesse contra a ordem jurídica, porque desmentiria precisamente as palavras que estou aqui uh, proferindo. É, é, o problema da, da iniciativa privada participar juntamente com o poder público da, do desenvolvimento, do crescimento do país, é fruto de normas da nossa Constituição. Os senhores sabem que, juridicamente, nós somos um Estado ainda quase adolescente, porque nós nascemos em 5 de outubro de 1988, que é a última Constituição brasileira. Né? Mas lá, toda essa regração que, digamos assim, não só permite, mas incentiva que a iniciativa privada se conecte com o poder público, é algo que está estabelecido na Constituição e por isso nós estabelecemos, é, volto a dizer, esse programa de parceria de investimentos privados, capitaneada pelo Ministério de Minas e Energia, pelo uh, Ministério de Transportes, Aviação Civil, Esportes, e por, coordenada pelo uh, Moreira Franco, que é o executivo dessa, dessa atividade uh, importantíssima para. O Estado brasileiro. E só para exemplificar, nós estamos abrindo 34 oportunidades de concessões na área de portos, aeroportos, rodovias, ferrovias, energia, óleo, gás. Né? Até porque, é, e o ministro Bereles ainda relembrava há pouco, um projeto que veio do Senado, do senador José Serra, que acabou com aquela, a, aquela obrigação de a Petrobras participar necessariamente de 30% dos investimentos que se fizerem eh, nessa área. Essa matéria é legislativa, já avançou bastante, em brevíssimo tempo nós vamos aprová-la, de modo que, com isto, nós estamos abrindo o mercado, universalizando o mercado eh, brasileiro, na convicção de que, para combater o desemprego e, portanto, fazer o País crescer, você precisa incentivar a indústria, incentivar o comércio, incentivar os serviços, incentivar o agronegócio. Não é? E, ao mesmo tempo, é preciso também restabelecer a confiança, porque houve um momento em que se perdeu a confiança no país. E onde não há esperança e depois confiança, não há investimento. Então, a primeira coisa é exatamente esta. E os índices todos, de pesquisas feitas ao longo do tempo, revelam que a confiança está voltando rapidamente no nosso país. Ainda agora, em reunião com 25 ou 30 senhores investidores, eu pude perceber pelos depoimentos a grande confiança que se tem. No mercado brasileiro nos dias atuais. Então, quando venho aqui aos Estados Unidos, em outras tantas atividades, eu, eu venho para convidá-los, convidá-los a, a participar deste, desta nova fase, digamos assim, de crescimento do país. É, ancorados na ideia, primeiro, da estabilidade política, que já se, já se estabeleceu, segundo, na segurança jurídica de todas as contratações. E terceiro, nos potenciais do mercado brasileiro. O Brasil é um país que tem 204, 205 milhões de habitantes, portanto, é um grande mercado consumidor. Segundo, na nossa experiência histórica, é um, é, cortada de uns tempos para cá, com, com uma visão, quem sabe, um pouco segmentada, né? um pouco parcelada das relações internacionais, e aqui faço um parentes o que nós estamos fazendo é universalizando as nossas relações. Não é? É, nós queremos que os senhores, e volto a fazer o convite, é? os senhores participem desse momento do Brasil. Eu tenho certeza que quem vier a investir uh, no nosso país, uh, eu não vou relacionar os 34 casos iniciais, e veja, eu friso a palavra iniciais, porque outros tantos uh, serão outros tantos setores serão abertos para a iniciativa privada não só nacional evidentemente mas também para o investidor uh, estrangeiro e aqui os investidores americanos se constituem num campo fértil é, volto a dizer uh, também porque já tem uma longa tradição de investimentos no nosso país conhecem o nosso país uh, num dado momento é claro ficaram um pouco preocupados mas o que eu venho uh, sugerir e que as minhas palavras sejam convincentes é, que não tito bem não tenho preocupação nós vamos na verdade levar adiante esses programas vamos cumprir aquilo que for é, programado e esperar que os senhores possam participar com o Brasil de uma nova visão que o Brasil tem hoje é, do mundo e que eu pude expressar ainda ontem é, no discurso que fiz na Assembleia Geral das Nações Unidas depois de mim, o ministro Meirelles, ao final, também dirá uma palavra mais específica sobre a economia. E os senhores ministros Transportes, Meio Ambiente, Parcerias do Programa de Investimentos, Meio Ambiente, enfim, estão todos aqui. A Justiça, não é? estão todos aqui para, se houver perguntas, certamente haverá. Eles poderão fazer essa interlocução com os senhores e as senhoras. Muito obrigado. Thank President Temer. And before we enjoy our lunch, we will watch a brief video, part of the Be Brazil campaign led by Apex Brazil. In partnership with the Brazilian Ministry of Foreign Affairs, this campaign seeks to position Brazil as an attractive destination for foreign investment by portraying the diverse sectors, products, and services that Brazil has to offer and presenting testimonies from buyers and investors who have excelled in their endeavors in Brazil. Let's watch. Thank you. Brazil, a country of happy young people. People with determination who are enthusiastic, warm and share traditions. But everyone knows about that. Now, Apex Brazil will show a different side of Brazil. A Brazil that has the technology to feed the world. A Brazil that seeks economic development by building a better future for the planet and future generations. An innovative Brazil that exports technology and excels thanks to the determination and creativity of its people. Join Apex Brazil to show the world the real Brazil. Competitive, creative, Modern, sustainable, a Brazil that is prepared to receive foreign investments and that exports quality products and services. Be sustainable, be innovative, be competitive, be creative, be Brazil. Apex Brasil.